Olá! Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda e muito bem-vinda. Se já é de casa, bora para mais um vlog? O de hoje vai ser narrado, já começo aí mostrando para você os danones que a gente comprou dessa vez. Compramos 3 bandejas, compramos 5 leite, o Luigi ama leite com Nescau, 2 cremes de leite, esse ketchup gigante, que já é exagerado, 2 extratos, opa, 3 extratos de tomate. Eu tenho gostado bastante dessa marca. É o Neston, que os meninos também gostam com banana. Esse creme cheddar é muito gostoso. Lá atrás eu mostrei os bolos. Agora vamos pros Nissins, que a gente faz assim numa hora à noite, que não deu pra fazer janta. Então eu faço o Nissin pra gente comer às vezes, uma urgência. Eu comprei 7 bolachas, 2 pacotes de bisnaguinha, esse suco Tampico, o Nescau, né, que eu já falei que o Luigi ama, massa de pastel, milho verde pra fazer bolo de milho, maionese que eu tenho feito com frango, 3 linguiças dessas que eu uso pra tudo, eu amo essas linguiças. Agora vamos para a parte de limpeza. Comprei esse pacotinho aí que toda mulher precisa, né? Olha só quem tá perto de nós aí, o Luigi. Comprei um pacote de sabão brilhante, 2 sabão de lavar louça, um pacotinho de esponja, esses 2 temperinhos pra gente provar. Eu tô gostando muito de colocar esses temperinhos agora nas comidas. Eu comprei esse aí diferente, que eu nunca tinha visto, e vamos experimentar. 2 leite condensado, tá chegando o meu aniversário do Berg, uma pá, uma manteiga e uma linguiça. Agora a gente vai pro café e essas foram nossas compras do mês de julho. Cuida! Cozinha está limpa, lavei as louças, tem macarrão aqui, já fiz um molhinho de linguiça, não gravei porque não deu tempo, tô lavando as fraldas do Luigi, e tem roupa já estendida, que os meninos já estenderam, o Berg estende essas, e a Bela estende aquelas ali, e agora eu vou, lembrei que eu ia fazer, vou colocar meus temperinhos que eu comprei. Comprei esse aqui, cebola, alho e salsa. E comprei açafrão da terra e curcumã. Parece... Esqueci o nome agora. Gengibre, né? Parece gengibre, né? Açafrão é gengibre? Não sei. Vou colocar aqui no meu porta-tempero. Peraí.
Voltei para finalizar o vlog. Hoje já é segunda-feira. Como você percebeu, né? As compras eu fiz, tive que narrar o vídeo, porque eu comprei no domingo e a minha vizinha tá em casa no domingo. Eu não sei quem é, mas ela ligou o som. Ainda bem que são louvores. Mas eu não consigo falar durante o vídeo porque os louvores são muito altos. Mas glória a Deus, né? Porque são hinos. E eu fico até feliz que eu fico cantando junto. Então eu tive que narrar o vídeo. Eu não gosto muito porque dá muito trabalho. Mas deu certo, glória a Deus. Então eu vim hoje para finalizar, para conversar um pouquinho. Aqui já é segunda-feira, né? Tô aqui no quarto dos meninos. O Luiz tá dormindo lá no meu quarto. Ele tá com soninho bem, bem legal à tarde, graças a Deus. O Berg e a Bela estão lá na cozinha fazendo o bolo. Que agora eles aprenderam a fazer bolo, né? Então já deixo com eles. O Berg tem 11 anos, né? Ele liga o forno e eles fazem juntos o bolo. Eu nem tô gravando o vlog hoje, que eu ainda não comecei, porque o meu celular tá com as imagens, né? Eu ainda não editei, tá aqui. Então não tô gravando o vlog nesse dia, mas no dia do meu aniversário, que é quinta-feira, aí a gente vai fazer um bolo e eu vou gravar, tá bom? Eu gravo eles fazendo o próximo bolo. Aqui é a casa dos bolos. Os meninos amam fazer bolo e eu também amo. E o Isaías ama comer. Então, vim conversar pra gente fechar esse vlog. Todos os meses o Senhor tem nos dado condição, né? Desde o mês passado que a gente tá fazendo compra. A gente passou, acho que uns 2 ou foi 3 meses sem fazer compras. Mas mês passado foi uma bênção. Compartilhei com você, realizei meu sonho, comprei o Cif. Comprei aquele produtinho Uau. Comprei o que mais? Eu mostrei no outro vlog, né? Se você não viu, vai lá ver as compras de junho. Essas são as compras de julho. A gente foi no mercantil rapidinho, cedo, bem cedo de manhã, porque foi no carro do meu pai, tinha que devolver o carro, né? Que a gente tá sem carro. E os mercantis por aqui é muito caro. Assim, não compensa fazer compras perto de casa, porque é muito caro. Então a gente prefere pro mercantil grande, porque a gente consegue comprar mais coisas com um valor mais em conta. É o leite do Luiz, né? O pão, as coisas são mais em contas nesses supermercados grandes. Esse mês foi um mês muito abençoado. Você pode ver que eu não comprei arroz, feijão, macarrão, açúcar, cuscuz, farinha, não, farinha, né? Farinha de fazer farofa. Eu não comprei essas coisas porque a nossa despensa está cheia. Graças a Deus, o Senhor tem cuidado de nós, assim. Há muito tempo a gente não fica sem arroz, sem feijão. Então, tô aqui para compartilhar com você essa alegria. Esse mês, Deus abençoou tanto, assim, de uma forma tão linda que eu consegui fazer 3 cestas para 3 pessoas, 3 amigas especiais foram abençoadas. Eu fiquei muito feliz porque o Senhor, quando Ele nos abençoa, Ele nos dá a oportunidade de também abençoar outras pessoas. O nosso Deus, Ele é tão maravilhoso que um dia alguém vem e cuida de nós, e no outro dia a gente também vai poder cuidar de alguém. Então, esse mês chegou tanta bênção aqui em casa, tanto arroz, tanto feijão, tanto açúcar, que eu consegui compartilhar com 3 pessoas. Fiz 3 cestas básicas para 3 famílias e ainda sobrou muito para a gente, assim, o necessário, né? Então, eu tô muito grata, Senhor, muito feliz. Eu lembro das vezes que eu queria comer um cuscuz e não tinha, eu queria comer um feijão. Tava conversando com a Márcia esses dias. A Márcia é uma amiga muito especial. Todas vocês são, né? Você é muito especial na nossa vida. E sempre que você conversa comigo lá no Instagram, eu respondo, eu converso. Tem amigas que, assim, eu nunca vi, mas a gente conversa tanto que já se torna amiga íntima, né? Então, a Márcia estava me lembrando esses dias que chegou vezes, eu não lembrava disso, mas ela me lembrou. Ela disse que um dia eu falei num vlog, eu tava grávida do Luigi, e eu tava com muita vontade de comer feijão e não tinha feijão. E eu tava sem condição de comprar o feijão. E hoje tem assim feijão no armário pra gente comer, tem pra gente compartilhar. Deus tem assim
sabe, agido de uma forma tão maravilhosa que, assim, eu me alegro em poder compartilhar, fazer um saco, colocar, dividir com as pessoas. Eu fico muito feliz quando chega alguma coisa. Eu vou dar um exemplo para você. É quando chega alguma coisa aqui na minha casa, chegou esses lápis aqui, a minha alegria é poder compartilhar. Eu dou para uma pessoa, eu dou para outra pessoa. Eu, sabe assim, eu sempre fui assim. Eu lembro que quando eu tinha uma parceria com a Embeleze, eu acho o nome. É uma empresa de creme de cabelo. E sempre que eles me mandavam produtos, nunca mais mandaram porque eu mudei, troquei de endereço. E não fiz o cadastro de novo, mas sempre que eles me mandavam creme, alguma coisa, eu sempre compartilhava com as minhas irmãs. Eu nunca ficava, ah, vou guardar, vou reservar, vou fazer estoque. Não, assim, eu tenho nas minhas mãos a alegria, eu gosto, sempre gostei de, sabe, alguém chegava na minha casa quando eu era adolescente, eu compartilhava, eu dava minhas roupas, minhas sandálias. Eu sempre gostei de cuidar das pessoas. E hoje, assim, eu fico muito feliz porque eu vejo Deus usar você para cuidar de nós, sabe? É, assim, sou muito grata ao Senhor por tudo que tem acontecido. É tudo que sabe, assim, tudo que chegou um quilo de arroz, eu digo, Senhor, obrigado, porque eu sei que é o cuidado de Deus, né? E o Senhor, nesse tempo todo, esse um ano, o Isaías ficou desempregado, o Senhor não deixou faltar, não faltou o arroz, o feijão. Deus preparou, Deus usou uma situação e hoje, graças a Deus, ele está empregado, está trabalhando. Ainda não recebeu o salário, né, mas vai receber. Então, a gente já passou tanto tempo sem saber o que era isso e o Senhor tem cuidado de nós, né? Não tem deixado faltar nada. E eu quero sim ter para compartilhar. Eu peço ao Senhor, Senhor, me dá condição de eu poder abençoar outras pessoas, de eu poder ser bênção na vida das minhas amigas. De eu, sabe assim, eu me alegro em poder compartilhar aquilo que o Senhor tem nos dado. E esse foi o nosso vlog, né? Eu não poderia deixar de falar sobre esse testemunho que, ai, cansando. Que esse foi um mês assim que Deus abençoou muito o nosso celeiro. E eu me alegro em poder compartilhar, tanto com as minhas amigas pessoais, quanto com você aqui no canal, nesses vlogs, nesses vídeos. Eu quero que você se alegre, porque se você hoje não tem condição, Deus vai providenciar. E um dia você vai lembrar e você vai ter para compartilhar com outras pessoas. Nunca esqueça daquilo que Deus faz por você, porque hoje ele cuida e amanhã ele te usa para cuidar de alguém. Nosso Deus, ele é maravilhoso e ele supre as nossas necessidades. Então, ele vai suprir a tua necessidade. Tudo que você precisa é entregar a tua vida nas mãos de Deus. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele e o mais ele vai fazer por você. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Se você gostou, deixe o teu joinha abençoado, que é muito importante, é muito especial. Se inscreve no canal se ainda não é inscrito para fazer parte da nossa família e a gente se vê aqui nos próximos vlogs. Deus te abençoe, abençoe tua casa, a paz do Senhor. Tchau, cuida.